Atrás aí. Aqui não é brigo não, Renato. Vem. Me dando tiro lá embaixo. Alguma coisa? Aqui não é brigo não, Renato. Vem! Peguei o PM dando tiro lá embaixo. Deu dois tiros pro alto, PM. Vai de onde?
mesmo. Tá, dá um resto, dá um tempo. Dá um tempo, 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 dá um tempo.